Oi, gente, mais um super vídeo no ar, tudo bem com vocês? Eu sou o Cigano Igor. O nosso tema de hoje é: quer te reencontrar? Longe de você sente um vazio. Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando a vocês que é uma leitura intuitiva generalizada, pode combinar ou não com a sua realidade. Energia da mesa hoje. É da Dona Maria Mulambo. Coloque três vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulambo na sua vida. Essa promogira maravilhosa. Lembrando a vocês também da nossa promoção, aonde eu, Sigano Igor, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é esse que está na tela do vídeo: 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas de segunda a sábado, tá? Resposta por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Sejam bem-vindos todos os novos inscritos aí do canal, gratidão a tudo total vocês, tá? Quero lembrar vocês também do meu site, siganoigor.com.br, também está na descrição do vídeo, tá? Lá tem dicas de orações, simpatias, e, e banhos maravilhosos, tá? Vale a pena você conferir, ok? Todos os oráculos são preparados antes da tiragem começar, da gravação começar. Por isso que eu não passo horas aqui fazendo, embaralhando as cartas, né? Tem que explicar, senão daqui a pouco tem gente aí que vai reclamar também. <laughs> Vamos lá para mais uma leitura de hoje. Uma pessoa quer te reencontrar e longe de você sente um vazio. Opção 1, um, cristal roxo. Opção 2, o cristal vermelho. Opção 3, o cristal azul. Lembrando a você que ficar reclamando no vídeo, contando, contando derrotas, entendeu? Reclamando da vida, vai ser excluído. Meu canal é um canal para pessoas positivas e que acreditam na espiritualidade. Você que duvida, se for escrever, duvido. Ah, acho que não, vai ser excluído do canal, tá bom? Simples assim. Só quero uma corrente de gente positivas, Tá bom? Vamos lá para você que escolheu o cristal da cor roxa. Quer te reencontrar e longe de você sente o vazio? Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome do apelido e quem é essa pessoa. Para você que escolheu o cristal da cor roxa, que já teve relacionamento com essa pessoa, já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noiva ou noivo ou namorada. Ou namorado. Começamos com as de Copas. Essa pessoa que quer te reencontrar e sente um vazio longe de você é uma pessoa que quer curar algum tipo de dificuldade que vocês tiveram, quer trazer para você aí uma celebração, quer vir até você, quer te propor algo. Esse ser humano hoje quer, quer reiniciar uma nova etapa com você, acredita plenamente na capacidade de vocês se acertarem, de vocês terem é, um momento novamente de conversar para poder corrigir algum erro. Essa pessoa sente saudade de você. É um ser humano que recorda muito dos momentos felizes que vocês tiveram, que vocês passaram. Essa pessoa é uma pessoa que não consegue te esquecer. É uma pessoa que deseja sim uma reconciliação. A saudade é muito grande e essa pessoa hoje se lamenta por alguma coisa que te fez, tá? Essa pessoa se arrepende muito, se arrepende muito por alguma coisa que te fez. O Três de paus fala que essa pessoa, como está longe de você, fica totalmente desanimado, desanimada, se sentindo triste. Esse afastamento mexe com essa, com essa pessoa. Mesmo sem ele ou ela demonstrar tanto, tá, e você vai ter a prova disso nos próximos dias. Essa pessoa vai te dar algum tipo de sinal, aonde você vai ver que essa pessoa ainda não te esqueceu, por isso que deseja te reencontrar. Tá, esse ser humano planeja alguma coisa para poder vir na sua direção. Essa pessoa é uma pessoa que tem a pretensão, sim. De conversar com você, essa pessoa é entende que tem muitas situações que você não sabe, tá? E essa pessoa vai fazer o máximo para vir até você. O afastamento de vocês ou a separação foi feito por um momento de cabeça quente, faltou sabedoria para ambos, tá? E aqui fala de uma possível reconciliação. Entenda. Essa pessoa quer uma aproximação, não quer dizer que vai ter que ter essa aproximação. Cada um é dono do seu caminho, entendeu? Mas essa pessoa tem esse desejo. O Ar de pausa é muito claro quando fala dos desejos que essa pessoa ainda tem por você, tanto sexual como desejo amoroso realmente, tá? E essa pessoa pretende se aventurar, pretende arriscar a vir na sua direção. É um ser humano que recorda muito dos momentos que vocês tiveram. E, por recordar esses momentos, acredita bastante na possibilidade tá? de vocês ainda viverem uma história. Esse ser humano não vai dar-se por, por desacreditado, não vai desanimar. Vai arriscar. Tem pretensão de arriscar a recuperar esse relacionamento. Tá? E isso não demora a acontecer. O vazio que essa pessoa sente, tá? É muito claro que representa o amor que esse ser humano ainda sente por você. Mesmo sem admitir, mesmo estando longe, mesmo passando anos. Tem gente que coloca nos comentários, ah, mas já tem 10 anos, será que me ama? Gente, tem gente que pode amar uma pessoa a vida toda, entendeu? O amor não tem tempo, quem bota tempo somos nós, entendeu? É a mesma coisa o tempo da espiritualidade. Cada um tem um tempo diferente. E o tempo da espiritualidade é diferente do nosso. As pessoas têm dificuldade para entender isso. Essa pessoa te ama, você acreditando ou não, existe amor ainda. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa, mas nunca teve relacionamento sério, essa pessoa quer te reencontrar, essa pessoa quer ainda uma oportunidade com você. Essa pessoa quer te ver, quer te dizer algo. Essa pessoa sente um vazio com a sua ausência. Isso é para você que estava conhecendo alguém, a pessoa se afastou, ou para você que já conhece essa pessoa, mas a pessoa deu uma afastadinha. Esse ser humano vibra uma energia ainda de querer uma aproximação com você. É uma pessoa que entende que a história de vocês ainda Pode iniciar de uma forma boa, de uma forma benéfica, de uma forma diferente, tá? E esse ser humano vem em você total esperança para escrever uma história de amor. Essa pessoa é, tem muito amor para dar, essa pessoa quer ter felicidade, essa pessoa está à espera de um amor. E vem você a oportunidade de ser esse amor que ele ou ela tanto deseja. O Três de Paus fala que essa pessoa vai se comunicar com você. Tá? Essa pessoa pensa bastante em você e vem uma conversa que vai trazer sucesso, vem uma conversa que vai trazer um desenrolar nessa história, tá? Esse ser humano, por alguns momentos, vinha fugindo de envolvimento, não queria se envolver com ninguém naquele determinado momento. Agora, esse ser humano acredita que está preparado ou preparada para assumir uma relação ou arriscar ter uma relação. E sente um vazio tremendo, porque não tem você próximo. Essa, essa pessoa via em você um grande potencial para ser a pessoa que ele ou ela quer, que ele ou ela desejava ou deseja ter na vida, tá? Para quem se deu uma afastadinha, esse afastamento vai acabar. Vocês vão voltar a se falar, vocês vão voltar aí a manifestar essa vontade de ter esse relacionamento. Isso em poucos dias. Eu vejo um clima de paixão, um clima de união no ar, tá? um clima de oportunidades verdadeiras acontecendo para vocês aí que escolheram aí tá essa opção aí do, do cristal roxo ou seja esse ser humano aí vai querer sim dar uma oportunidade para vocês pode acreditar que vai ter uma bom um bom reviravolta cristal da cor, da cor roxa para você que está casado ou casada mora junto com essa pessoa é noivo é noiva a pessoa quer te reencontrar, mas te reencontrar como? Essa pessoa entende que quer, que pode voltar a ser o que era, tá? Mesmo vocês morando juntos, tem relacionamento aqui que está um vazio. Parece que vocês são dois desconhecidos. E essa pessoa quer reencontrar aquela pessoa que ele ou ela conheceu, aquele aquele momento que vocês tinham. Aonde parecer que vocês foram feitos um para o outro, entendeu, gente? Pessoas aqui estão vivendo juntos, mas estão muito frias, muito frios. Tem casal aqui que não está se falando direito, muita briga, muita discussão. E essa pessoa quer corrigir isso. Essa pessoa quer um momento melhor para vocês. Essa pessoa quer recuperar o amor que vocês tinham, de verdadeiro, tá? Essa pessoa sente saudade da pessoa que você era antes. Agora você se tornou uma outra pessoa. Mas aqui vem melhoras, tá? E essa pessoa também entende que tem que melhorar também com você. Para que vocês possam resgatar tá, o relacionamento de vocês para que possa ficar melhor. Para você que está no relacionamento sério. Entenda, ninguém erra sozinho nessa opção aqui dos casados, tá? Ou dos noivos ou dos namorados. Aqui os dois estão errando. O relacionamento de vocês não vai acabar. Eu vejo aí uma harmonia e vejo vocês corrigindo pequenos erros do relacionamento que vai sim valer muito a pena, tá? Vocês vão ficar juntos. Vou revelar as iniciais do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa que quer te reencontrar e que sente um vazio longe de você. Lembrando que se as letras não combinarem não quer dizer que não seja para você, tá? É apenas uma leitura para várias pessoas. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no nosso canal é de graça e não custa nada. Tem gente que quer ser ajudado, mas não tem a capacidade de seguir a gente, de dar uma força, entendeu? Aí depois que ajuda, fica difícil, né? Primeira letra, letra F. Segunda letra, a letra C. Terceira letra, letra Y. Do nome e sobrenome do apelido. Quarta letra, a letra Z. Quinta letra, a letra T. E a sexta letra do nome e sobrenome do apelido dessa pessoa. A letra I, pessoal. Lembrando a vocês, é uma tiragem generalizada e intuitiva, ok? Não faça nada sem fazer uma consulta com a sua energia. Pessoal, deixa eu beber minha água. Coloque três vezes o número sete, a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulambo na sua vida, tá? Eu sou o Cigano Igor participe da nossa promoção, é onde eu, seguindo rigor Rigo, respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o sete 655 6776. Resposta é dada no mesmo dia, tá? De 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado. Resposta por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp. Temos as consultas completas também promoção fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais principalmente na área amorosa meu site o siganoego.com.br está na descrição do vídeo dicas de banho orações e simpatias para você que escolheu o cristal da cor vermelha alguém quer te reencontrar longe de você sente um vazio vou revelar as iniciais do nome do sobrenome do apelido dessa pessoa Primeiro, eu vou ler para quem já foi casado ou casada, já morou junto, já namorou, já teve relacionamento sério com essa pessoa. Cinco de copas. Bom, essa pessoa que quer te reencontrar, que longe de você sente um vazio, provavelmente para algumas pessoas essa pessoa te traiu, tá? Te desapontou, hoje sofre arrependido ou arrependida, a espiritualidade cobrou, tá? Essa separação só fez mal para essa pessoa nesse momento. Você se libertou de uma determinada situação. Essa pessoa, apesar de ter feito isso, é uma pessoa boa, agiu sem pensar ou na cabeça de amigos ou amigas. Vem atrás de você se declarando, pedindo desculpa, pedindo perdão, querendo resolver essa questão, querendo ter uma conversa séria, demonstrando esse arrependimento e demonstrando para você que pode melhorar. Essa pessoa não vai vir brigar com você. Essa pessoa passou por um momento de reflexão, sabe o que quer, o que deseja e está arrependido ou arrependida do que fez com você. Três de ouros é muito claro que fala que essa pessoa acredita ainda numa estabilidade, numa superação desse problema e deseja muito retomar essa relação. Vai conseguir? Não sabemos porque depende de você. Mas esse é o desejo da pessoa. Eu vejo uma terceira pessoa importante ajudando vocês ou se metendo nessa situação para tentar resolver o problema de vocês. Eu vejo aí você levando muito a opinião dessa pessoa em conta para poder tentar é, resolver essa questão aqui. Fato é: eu estou te dizendo: essa pessoa vem na sua vida e se depender de você, depender dessa pessoa, a pessoa vem querendo uma reconciliação. Vem querendo, uma vem querendo um relacionamento, vem querendo o amor novamente. Essa pessoa quer, quer renovar a energia, quer buscar a família, tá? Essa pessoa quer ter uma família com você ou recuperar a família que tinha com você, tá? Ou essa pessoa deseja ter uma família com você. Fato é tá? que vem estabilidade, vem momentos felizes. Se você não quiser essa pessoa na sua vida como relacionamento, vai vir como uma amizade, pelo menos. Mas essa pessoa vem até você pedindo perdão e vejo um acerto, tá? Não necessariamente um acerto para vocês ficarem juntos. Pode ser um acerto para manter a amizade. Mas isso vai acontecer. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve nada sério. Essa pessoa aqui, que é, você está conhecendo ou já conhece, ou esperou você se separar ou ou se separou e agora quer te reencontrar, tá? Essa pessoa tem um vazio imenso longe de você. E vem você a oportunidade de ter um amor, de ter um relacionamento bom. Essa pessoa vem até você, vai contar algumas coisas que passou que você não sabe, vai buscar aí uma resolução desse afastamento de vocês, vai querer investir em você. Essa pessoa vem fugindo do envolvimento porque não passava um bom momento. Agora essa pessoa está estável, acreditando na possibilidade de estar melhor de cabeça e vai investir em você para vocês terem um relacionamento que muitos aqui vão ter um relacionamento até é, com uma estrutura familiar, um relacionamento que tem tudo para virar um relacionamento sério, aonde vocês vão construir uma família. Claro, para algumas pessoas. Eu vejo aqui estabilidade, momentos felizes, celebrações. Amizade descolorida virando relacionamento, eu vejo um momento onde a sua vida vai realmente dar uma grande virada na área amorosa com essa pessoa que quer te reencontrar, com essa pessoa que longe de você sente um vazio. tá? Esse ser humano vê em você uma boa oportunidade para vivenciar um grande relacionamento. tá? Para você que mora com essa pessoa, para você que está casado ou casada, é noivo, é noiva. O 5 de Paus fala que essa pessoa está arrependida ou arrependida por alguma coisa que te falou, ou que te chamou, ou que te falou. ou Essa pessoa se sente arrependida. Para algumas pessoas aqui, tem uma energia de xingamento, alguma coisa assim, briga. Essa pessoa quer te pedir desculpa, quer te reencontrar. Essa pessoa, por que reencontrar mesmo morando junto para algumas pessoas? Quer te reencontrar, quer voltar atrás. Quer te pedir desculpa, quer conversar com você. Se a pessoa quer te ver logo, o mais rápido possível, quer estar sozinha ou sozinha com você. E vejo essa pessoa falando alguma coisa sobre a briga que vocês tiveram, sobre a discussão, sobre terceiras pessoas que estão se envolvendo. E vejo vocês corrigindo isso. Com isso, depois de uma conversa, vocês conseguindo uma estabilidade. Eu vejo uma energia de. Estabilidade, de superação do problema, tá? Eu vejo uma terceira pessoa ajudando vocês, pode ser espiritual ou até familiar, tá? Ou amigos, ajudando vocês a equilibrar o relacionamento e vejo vocês tendo essa vitória. Eu vejo o relacionamento de vocês passando por um momento melhor de estabilidade, de conclusões positivas, tá? Eu vejo um equilíbrio acontecendo nessa relação que ficou um pouco balançada, a ponto de você que está vendo esse vídeo. Pensar até em se separar, em se afastar, mas não vai ter afastamento também. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando, é uma tiragem generalizada, intuitiva e uma carta caiu. Pode combinar ou não com você, tá? Vamos lá. Eu sou o Cigano Igor, tá? Compartilha esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like. Você ajuda o nosso crescimento e aí começa as lives do no nosso canal. Primeira letra do nome e sobrenome do apelido dessa pessoa, a letra R. Segunda letra, temos a letra N. A terceira letra, a letra A. Quarta letra, a letra M. Do nome e sobrenome do apelido. Quinta letra, a letra J. E a sexta e última letra de hoje, a letra E. Que em alguns lugares as pessoas falam E. <laughs> Eu sou o Cigano Igor. Quem tá gostando do canal, deixa nos comentários aí. Deixa eu beber minha água, gente. Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ativa a energia da poderosa Dona Maria Mulambo na sua vida. Quem conhece a Dona Maria Mulambo? Quem tem alguma história da Dona Maria Mulambo para colocar nos comentários aí? A história mais bonita e verdadeira, tá? Eu vou responder cinco perguntas. Eu vou dar. Coloca nos comentários alguma história da Dona Maria Mulando. Para você que escolheu o cristal da cor azul, participe da nossa promoção de eu respondo cinco perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp 2198-655-6776. Resposta dada no mesmo dia de 9 horas, 17 horas, de segunda a sábado. Resposta por gravação de vídeo, gravação de áudio, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Quero mandar lo para minha amiga bruxa, para o meu amigo Cláudio do Lunatarô. Cláudio, aquele abraço. Não, falei errado. Arcano do Lunatarô. Um abraço, Cláudio. Pessoal que escolheu aqui o cristal da cor azul. Alguém quer te reencontrar e longe de você se sente um vazio. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Primeiro, eu vou fazer a leitura para quem está casado, estava casado ou casada, morou junto, já foi noivo ou noivo. Já namorou sério. Essa pessoa quer te reencontrar, sente um vazio muito grande. Por quê? simplesmente porque ainda te ama, tá? É uma pessoa que tem desejos em você, nunca te esqueceu. E essa pessoa está muito confiante, tá? Que você hoje pode estar vendo ela ou ele de um ponto de vista diferente. Essa pessoa acredita ainda que você ainda tem amor por ele ou por ela e por sentir um vazio longe de você, essa pessoa pensou em te procurar e já está pensando, tá? Em vir até você. Tem dúvida se você vai retribuir esse desejo dele ou dela. E essa pessoa com isso fica angustiada, ou angustiada, sentindo um vazio muito grande por você não estar do lado dele ou dela. Mas esse ser humano acredita que é o melhor momento para reaparecer na sua vida agora, tá? E acredita que se vier te procurar, vai alcançar o objetivo que ele ou ela quer. Qual é o objetivo? Ter momentos com você, voltar a falar com você, manifestar uma energia de interesse em você para ver o que acontece, demonstrar que não é mais possessivo ou possessiva, que não é mais aquela pessoa mandona ou mandão, e vejo essa pessoa realmente agindo com muita vontade de trazer esse relacionamento para vocês num curto prazo de tempo, tá, pessoal? Aqui a energia está muito favorecida para que vocês possam ter esse relacionamento aí nos próximos dias, tá? Bom... Para você entender é o seguinte: essa pessoa te deseja, esse afastamento vai acabar, essa pessoa vai se aproximar de você, querendo demonstrar aí desejo de amor, tá tomando coragem para te falar alguma coisa e nos próximos dias vai se mexer? Tá? Independente se tem anos, dias ou meses, essa pessoa vai te dar algum sinal nos próximos dias? tá? Isso vai mexer muito com o seu psicológico, você vai gostar bastante. Para você que estava conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve relacionamento sério, o Oito de Paus fala que tem sim uma pessoa te desejando. Essa pessoa quer te reencontrar, tá? Para muitos é uma pessoa que você já conhece, mas pode ser também para algumas pessoas alguém que você estava conhecendo. Essa pessoa, tá? Está um pouco longe de você agora ou estava longe, voltou agora. Fato é que essa pessoa nos próximos dias vai te dar algum sinal. Você vai saber na hora que essa pessoa, tá? Essa pessoa vai tentar te seduzir, vai demonstrar um certo interesse. Isso vai mexer muito com você. É uma pessoa que se arrepende de não ter tentado antes, ou está arrependido de algo que fez com você, mas eu vejo que essa pessoa aqui vai deixar fluir agora a vontade de ter esse momento com você. Vem um clima de paixão, um clima de desejo, vem novidade aí, vem um convite para vocês saírem. Depois desse convite, eu vejo essa pessoa agarrando essa oportunidade, investindo de vez em você. E vem momentos muito quentes entre vocês aí, tá, nos próximos dias. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve nada sério, tá? Vai fluir as coisas entre vocês aí nos próximos dias. Eu vejo essa pessoa conversando com você esclarecendo coisas e com isso tomando uma decisão. Nessa decisão você vai ser beneficiada ou beneficiado, tá? Essa pessoa vai demonstrar firmeza no que quer, vai entrar com coragem, vai entrar com determinação e vai te mostrar que tomou uma posição ou está tomando uma posição para poder investir em você. Fato é que eu tenho entender, eu, tenho, eu quero te dizer que esse relacionamento vai acontecer, entendeu? Aqui é uma coisa que está prevista pela espiritualidade para acontecer na sua vida. Bom, para você que está casado ou casada ou morando junto com essa pessoa, o Oito de Paus fala que é, o relacionamento de vocês balança muito essa pessoa. Essa pessoa entende que vocês têm um reencontro de outras, de outras vidas. Essa pessoa entende que longe de você ele sente um vazio. Mesmo vocês estando juntos, em determinados momentos, parece que vocês estão muito distantes. Por quê? Por inveja dos outros, por pessoas tentando sabotar o relacionamento de vocês. O relacionamento de vocês é um relacionamento com a força da espiritualidade. Então, tem muito desejo, tem muito amor, tem momentos sim perturbadores, porém agora vai entrar o um momento de equilíbrio. Eu vejo vocês excluindo pessoas que são falsas da vida de vocês e com isso vocês conseguindo avançar, vocês conseguindo é, momentos favoráveis, tá? Eu vejo o relacionamento se equilibrando à medida que você tira pessoas que torcem contra o relacionamento de vocês. Essa pessoa demonstrando mais amor por você, mais de respeito. Essa pessoa reencontrando o caminho novamente da felicidade com você, demonstrando o seu real valor. Eu vejo essa pessoa te convidando para viajar ou passeando mais com você. Eu vejo você se aventurando mais sexualmente com essa pessoa. Eu vejo voltando tá? aquele clima do início do relacionamento com mais clareza. Com mais verdade, tá? Eu vejo essa pessoa mais apaixonada, mais apaixonada, demonstrando por você realmente um, um elo, uma vontade de te agradar, tá? Essa pessoa vai te surpreender positivamente, gente. Essa pessoa está na sua vida para ficar e vem notícias boas aí. É o que a espiritualidade manda te dizer. Se você gostou, deixa o meu like, compartilha esse vídeo e se inscreva no canal. Vou revelar as seis letras do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando, se não combinar com você, não quer dizer que a tiragem não seja para você. É apenas uma leitura para várias energias. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulambo na sua vida. Primeira letra do nome, sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Letra U. Segunda letra W, gente. Terceira letra, letra O. Do nome sobrenome e apelido. Quarta letra, letra B. Quinta letra, a letra G. Sexta e última letra, a letra X. Do nome, sobrenome e apelido dessa pessoa. Pessoal, compartilhe esse vídeo, deixe o seu like, é importante, é de graça. Um beijo no coração de todo mundo. Eu sou o Cigano Igo e gratidão a todos.